Oi, cara de boi! Hoje eu vou te mostrar como fazer unha em vidro. Então se você quer fazer uma unha grande de nível profissional e que dure muito, essa é a unha certa pra você e não é tão difícil quanto parece. Então, vamos lá! Então vamos começar a fazer essa unha. Gente, lembrando que quem me ensinou essa técnica foi a Vani, ela que sempre faz a minha unha. Eu vou deixar o Instagram dela aqui no box de informação pra vocês conhecerem o trabalho dela. Vocês que são de Curitiba, que têm interesse em fazer a unha ou até fazer curso, vocês podem estar conversando. E nessa gravação aqui é ela que tá fazendo a minha mão, mas lá no final do vídeo eu mesma vou colocar a minha própria unha no dedão pra vocês verem como é possível fazer em vocês mesmas também, se tiver um pouquinho de habilidade, um pouquinho de prática. E muita paciência também, né? Então, vamos ver o primeiro passo a passo. É você pegar essa broquinha que gira. Eu não sei o nome, é uma lixa elétrica, eu acho que é isso. E você vai pegar essa vermelhinha assim, ó. Que ela não é muito forte. É só pra gente criar umas ranhuras. Isso vai ajudar com que a unha de vidro dure mais tempo na sua unha. Então, em movimentos de um lado pro outro, você vai lixar a sua própria unha. Não é nada que vai afinar ela. Não é nada que vai deixar ela prejudicada. É só uma lixada superficial ali, tá bom? Imagina, daí começa arrancar a unha e não é essa a ideia. Nossa ideia aqui é não prejudicar a unha natural em nada. Bom, e é isso que ela faz em todas as unhas. Olha lá. Depois, tira o excesso de pó e antes de tudo, se você tiver na tua casa, é bem legal e ajuda bastante na durabilidade você aplicar um primer em gel. E geralmente você encontra isso na loja de cosméticos ou até pela internet. No mesmo kit, às vezes, vem esse primer. Então, aplica em todos os dedos e leva pra secar na máquina de luz UV. Na cabine de luz UV. Eu acho que é assim que fala. Cabine. Cabine de luz UV. Eu falo tudo errado as coisas, mas a gente se ama assim, não é mesmo? Vocês já estão até acostumados, né? Que, oh meu Deus do céu. Mesma coisa tá rolando lá na outra mão, a gente tá fazendo todos os dedos pra ir mais rápido, né? O processo, já mostrar como é que funciona. Então, o mesmo item você faz em tudo. Agora que entra a parte da fibra de vidro, que você já compra ela pronta. Tipo essa vassourinha que vocês estão vendo aí. Uma vassourinha dessa dá pra fazer 4 pares de mão. Então se você for trabalhar fazendo unha, você consegue fazer 4 clientes. Ou então você consegue fazer sua unha 4 vezes, se você souber aproveitar bem o material. Primeiro ela estica toda a fibra e abre ela na ponta pra gente deixar tudo certinho. Ela separou ali, ó, em 3 partes essa vassourinha, porque a gente vai usar só uma dela. Com ele dividido em 3 partes, você vai pegar o gel UV, vai aplicar ali na sua unha. Concentrando mais na ponta, porque é onde você vai firmar todas as fibras de vidro. Então, ó, tira uma bolinha com pincel, posiciona na ponta da unha e deixa bem cheinho de gel ali na ponta. Agora, uma daquelas 3 partes, a gente vai segurar ela bem certinho ali, do jeito que vocês estão vendo, pra não se espalhar e ficar mais fácil. Vai cortar no tamanho que você quer da sua unha, mais ou menos, e vai posicionar ali no meio da unha. Agora que estão todas grudadinhas, a gente precisa espalhar e abrir essas fibras. Então, você vai precisar de algo como isso daí que vocês estão vendo, esse triângulo na ponta, para empurrar todas as fibras de vidro pro lugar certo, deixar ele bem espalhadinho e bem aberto, sem buracos. Essa é basicamente a parte mais que exige atenção assim na unha, para fazer ela bonitinha. E essa também é a parte que quanto mais habilidade você tiver, mais fácil vai começar a ser. Então no começo vai ser um pouquinho difícil mesmo. Olha só, tá vendo que vai abrindo tudo e vai levando até o canto de fora bem certinho, para não ficar aqueles buracos na lateral da unha. Espalha bem, tudo tem que estar bem cheio do gel, o gel tem que entrar na fibra de vidro bem certinho, então pode apertar ali. E é isso aí, quando você achar que tá bom, coloca na cabine. Tanã! Olha só que coisinha mais bonitinha. Eu pedi pra tirar um pouquinho do excesso, né? Porque eu decidi que eu não queria tão comprida assim. O ideal é você já colocar no tamanho que você quer, assim você não desperdiça fibra de vidro. Bom, pegue mais um pouquinho de gel e você vai aplicar por cima e por baixo das fibras. Todas elas têm que estar envolta no gel, senão vai ficar pulando o fiozinho pra fora. Então você preenche bem, aperta bem e deixa tudo certinho sem nenhum buraco e leva pra cabine. Oh, eu tô passando só pra lembrar você de dar joinha nesse vídeo, antes que você esqueça. Obrigada! Tá vendo essas pincinhas? A gente vai colocar na ponta da unha. Nessa parte, o ideal é fazer uma unha de cada vez, porque assim que ela sair da cabine, você já coloca a pinça e vai fazendo a outra unha, enquanto essa primeira vai ficando mais curvada. Se você não colocar essa pinça, ela vai ficar reta e aí não fica tão natural como a gente gosta. Se você quiser, você pode até colocar na cabine um pouquinho, por uns 20, 30 segundos. E aí a gente vai aplicar mais uma camada de gel em cima, tá vendo? Essa unha é poderosa, ela não sai nunca mais. Você vai deixar ela crescer, vai começar a dar aquele espaço entre a sua cutícula
dupla é a unha postiça e você vai ter que fazer manutenção, mas ela não vai cair, cara. Sério, dura muito mesmo. Essa próxima camada de gel eu vou aplicar mais próximo da raiz, da cutícula. E aí eu vou trazendo pro comprimento, deixando tudo envolto. Já é a parte do acabamento, é a última vez que a gente vai passar o gel, então já deixa tudo bem certinho. Cuidado pra não encostar na cutícula, porque depois vai ser ruim e vai ficar aparecendo. Então chega bem pertinho, mas não encosta. Ela tem que ficar reta, tá vendo? Ó, minha unha esticada ali. E tá vendo que ela sobe da minha cutícula e aí ela vai reto. É assim que tem que ficar. Voltamos para nossa lixa elétrica, que vai ajudar muito. Aí você me pergunta, eu preciso mesmo de uma lixa elétrica? Eu posso fazer na mão? Bom, eu toda a vida fiz as minhas unhas, seja em gel, seja em porcelana, tudo eu lixei na mão. Mas eu vou te dizer que dá um trabalhinho, demora um pouco mais e vai braço ali para você lixar. Porque o que você faz rapidinho na lixa elétrica, você vai demorar um pouquinho mais na lixa manual, mas não é impossível. Agora, se você quer trabalhar com isso ou fazer várias vezes, aí eu recomendo que você compre essa lixa, porque ela não é tão cara assim, não. Você vai ver que não é tudo isso que você está pensando, da pra encontrar por uns R$150, eu acho. E aí você vai mudando, né, a broquinha que você tá usando ali pra ela ficar um pouco mais suave na hora que você já tem o formato que você quer da sua unha, que você já deixou certinho. E aí você só vai dando o acabamento. Faz movimentos de um lado pro outro pra ficar tudo bem redondinho, pra gente não criar nenhuma barriga ou nenhum buraco. Do mesmo jeito que a gente lixou lá no começo, você vai lixar aqui. E assim como você lixou em cima da unha, você vai lixar embaixo pra deixar aquele redondinho ali, ó, bem bonitinho e não tão grosso. Você vai conseguindo medir a espessura da sua unha para ela ficar o mais natural possível. Finalizou, pega uma lixa banana dessa daí e vai fazendo movimentos de um lado pro outro. Com a mão levantada, com a unha levantada pra cima, você vai ver se ela tá reta e vai dar o acabamento, gente. É basicamente isso. Pra fazer perto da cutícula e dar um acabamento melhor, foi trocado por uma broca bem pequenininha dessa daí. E essas branquinhas são aquelas que não queimam, você não sente queimando em volta da cutícula, então é bem confortável. E com muito cuidado, muita delicadeza, vai fazer ali em volta da cutícula. Olha só, gente, que perfeito que tá ficando essa unha. É a melhor unha de todas, assim. Se eu pudesse votar, assim, escolher de todas as unhas postiças, qual é a melhor? Com certeza a fibra de vidro foi pra mim a que mais durou. É muito, muito, acho que nunca caiu uma unha minha de fibra de vidro. E é a que a gente consegue deixar mais fina também e mais resistente. Então, com certeza, essa unha é incrível. Olhe bem em volta da sua unha, veja se tem alguma coisa que precisa ajustar. Agora você vai fazer só o acabamento e tá pronto. Aí, se você quiser, pra não ficar amarelo com o tempo ou alguma coisa assim, a gente passa um top coat de gel e ele vai proteger assim pra você conseguir pintar a sua unha da cor que você quiser, pra conseguir tirar depois com acetona. Nada vai abalar a sua unha, é isso aí. Então você passa top coat de gel em todas elas, cuidado pra não encostar na cutícula porque esse gel vai endurecer, e manda pra cabine, meu anjo. Tá pronta a sua unha, pode pintar, pode fazer o que você quiser, a unha é tua e ninguém tira. E essa sou eu, fazendo no meu dedão a mesma coisa. Eu coloco a fibra, fiz bonitinho ali. E eu consegui fazer no dedão das minhas duas mãos. Olha que beleza. É claro que eu não tenho tanta habilidade assim, demorou um pouquinho mais. Mas ainda foi uma experiência bem legal. Passei o gel bonitinho. E eu até lixei. E não me machuquei. E não me queimei. Porque você tem que tomar cuidado, não deixar parado a lixa em nenhum momento. E ter os movimentos precisos. Porque se encostar na pele, você pode se machucar. Então é algo que tem que tomar muito cuidado. Se você não tem uma experiência, começa fazendo com a lixa normal e depois você muda pra broquinha. E olha só, a minha unha feita por mim mesma ficou perfeita! Ai, que orgulho! Viu só? É isso, gente. Espero que ajude. Se vocês tiverem alguma dúvida ou quiserem se aprofundar no assunto, como eu disse, o Instagram da Vani tá aqui embaixo. É nóis! Tchau!